Olha só, meus amigos, estamos aqui entregando mais um forno Dracarys, tá? Aqui na pizzaria do Roberto, R10 Pizza e Companhia, aqui na Vila Guilherme, tá? Bem legal. Ele montou uma estruturinha assim bem bacana. Tá aqui, ó, um Dracarys Amatori lindo dourado. Olha que cor linda, ó. Aqui tá, montou o esquema deles, tá? Toda a maquinária dele. Aqui já tem uma massinha para fazer teste, ó. Tá vendo? Bem bacana, ó. É um ambiente pequenininho, mas super bem organizado. Olha isso, ó. Vila Guilherme, aqui na Zona Norte de São Paulo, que ele vai ter. Vai ter pizza a pedaço, é isso, Roberto? Isso, Pizza a pedaço. pizza. Mini pizza. Aqui, ó. Tá na rua, deixa eu mostrar pra vocês aqui de dentro pra fora. Olha isso. Ó, isso aqui é pra você ver que não precisa de um espaço tão grande pra você montar uma coisa bem legal. Tudo novinho, tudo organizado. Tem as pazinhas aqui embaixo dele já. Tal. E o forninho tá aqui, ó. Aquecendo aqui, ó. Tá vendo? Piazinha. Aqui tem aqui, ó, o banheirinho. Banheirinho. Bacana. Esse aqui é o Roberto. Olha o Bom, Roberto. feliz, feliz pra caramba. Gostou? Gostei demais, feliz. Olha lá, douradinho dele aqui, bonito. Lindo, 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 hein? Pra você fazer uns eventos também. Bacana. Tchauzinho. Trabalhar 15 dias com esse botijão aqui, viu? Valeu, Roberto. Boa sorte pra Show, você. obrigado, Gerião. Obrigado pela Dê tudo atenção. certo pra você. Show de bola. Muito legal. Tá aí, ó. R10 Pizzeria. Show de bola, hein? Galera da Zona Norte aí, ó. Quer pizza de qualidade? Aí, ó. Tem o telefone, tem o zap dele. Valeu, pessoal.